Fazendo o nosso primeiro teste, estamos aí ao vivo. Vamos chegando, pessoal. Quantas pessoas vão chegando, vem dando a hora. Já já vamos falar com a nossa convidada especial. Oh, Tânia Barros entrou. Muito obrigado pela audiência. Pessoal, quem está chegando aí, vai colocando aí no aviãozinho, né? Coraçãozinho, para que a gente possa ver bastante, chamar bastante pessoas. É uma live muito rápida, muito objetiva. É uma nova faixa de horário que a gente está inaugurando aí, que é 11h11, justamente para que a gente possa ser bem objetivo e aproveitar um pouquinho do horário do almoço da maioria das pessoas, né? Então, a gente vai falar hoje sobre vendas nesse novo contexto que é a pandemia da Covid-19. Então, já já a nossa convidada está por aqui e, enquanto isso, você vai aí, ó, mandando um aviãozinho para todo mundo que você conhece aí no Instagram para que possa participar com a gente nesse bate-papo. Mande sua pergunta, tire sua dúvida, porque já já a nossa especialista está. Já está chegando já já a nossa especialista aí, tá bom? Especialista em vendas. Como é que tá o som aí, pessoal? Fala como é que tá o som chegando para você aí. Tá legal o som? Tá beleza? Né? Tem um delayzinho aí. Aí está a nossa convidada chegando aí. Essa faixa 11h11, que é um horário novo, para a gente pegar esse pessoal todo que está no horário do almoço, que está aí. Olha a nossa convidada de honra aí para a estreia, Ah, obrigada, Raul. Patrícia. Tudo bem, Patrícia? Tudo ótimo, obrigada pelo carinho, viu? Muito obrigada por essa recepção maravilhosa, pelo convite, já agradeço desde já, fiquei honrada quando você fez o convite, obrigada. A honra é nossa, gente, porque a Patrícia, ela é especialista em vendas, ela é uma das instrutoras master, né? Uma das mentoras do Instituto Gente, do Arthur Chinachique, do Roberto Chinachique, foi minha mentora em vários treinamentos e é especialista em venda. E ela vai dar umas dicas para a gente aí como vender nesse novo cenário da pandemia utilizando a comunicação. Né? Patrícia, primeiramente, esse novo cenário, esse novo momento que estamos vivendo, né? O que que realmente mudou nas vendas, né? Você que é especialista em venda, ensina a gente vender melhor, enfim, ensina a gente faturar. O que que mudou com a pandemia nesse relacionamento cliente-empresa ou prestador de serviço, cliente? O que que mudou aí? Ramon, primeiro quero dar bom dia para todo mundo que está aí, para dar bom dia para você, especialmente, dar bom dia para o pessoal que está aí assistindo a gente. Quero pedir o pessoal, para cada um que está aqui, clicar aí na Asa Delta, enviar, porque o momento é realmente o momento que a gente precisa. Quanto mais conteúdo, quanto mais a gente tiver, conteúdo novo, mais ajuda nesse momento, né? Eu, particularmente, não perco, sabe, tempo na minha vida, não perco nada de conteúdo, não perco nada de ensinamento, não perco nada que eu possa estar agregando, porque cada pessoa, ela tem sempre algo a ensinar para gente, independente do grau de conhecimento, independente do grau de autoridade. Às vezes a gente tem a tendência de só ouvir, né, pessoas de muita autoridade, acha que pessoas que não têm tanta autoridade não vai ter um conteúdo relevante, que não é o caso aqui. Óbvio que você é uma autoridade no que você faz, eu sou uma autoridade no que eu faço, até por isso eu estou pedindo para o pessoal compartilhar, mandar. Se cada um que está aqui mandar para mais três, quatro, cinco pessoas, daqui a pouco a gente tem uma live aí com bastante gente. E o interessante, Ramon, é que a live com bastante pessoas é bom para quem está assistindo também, sabia? Porque, não Exatamente. sei se você já reparou, aí isso já é cabeça de vendedora, né? Eu não sei se você já reparou o networking que acontece durante a live no chat, você já reparou? Bastante. A gente vai conhecendo pessoas de tudo quanto é lugar, de vários segmentos, e pode sair uma venda aí, né, Patrícia? Não, certeza, certeza.
certeza. Olha, eu vou te falar, dificilmente eu não faço venda em alguma live que eu participo. Dificilmente. Tanto como eu estou aqui agora, como sua convidada, com muita honra. E no chat também. Às vezes eu converso com a pessoa no chat, tá? E a pessoa, quando você conversa com a pessoa no chat, o que acontece? A pessoa te chama no direct. E o direct... Exatamente. Isso está fora do script aqui do que eu combinei com o Ramon, mas eu não posso deixar de acrescentar isso para vocês. O direct é um lago de pesca. Gente, opa, olha que dica, plus aí, ó. Eu vendo muito pelo direct, gente, muito. Primeiro que toda pessoa que entra no meu Instagram, eu vou lá e mando nada automático. Esquece esse negócio de automático. Eu sei que sim, você esteja dentro de uma estratégia, um planejamento de lançamento e tal. Se você não está dentro de uma estratégia de planejamento, não bota mensagem automática. Entrou 2, 3, 4 pessoas te seguindo hoje, entra lá e deixa uma mensagem. Aí você, antes de deixar a mensagem, entra no Instagram da pessoa que passou a te seguir, olha o Instagram da pessoa e manda uma mensagem personalizada para ela. É batata. A pessoa te volta com uma mensagem. Nossa, gostei. Nossa, como você me conhece já e tal. Não, na verdade, eu olhei seu Instagram e tal. E ali começa a desenrolar uma conversa. Ramon, eu vendo frequentemente desse jeito pelo direct. Que show, hein? Que dica! Isso é sensacional! Comunicação. Aliás, pessoal, quem estiver aí assistindo a gente, faz um print, marca aí no Stories o Ramon Barros e a Patrícia Fonseca Oficial, para a gente conhecer melhor vocês aí, a gente interagir além dessa live, né? Mas Patrícia, quero vender. Como vender? Todo mundo segurando o dinheiro, todo mundo economizando, com medo de sair. Enfim, mudou a relação, está todo mundo comprando pela internet, pouquíssima gente saindo aí no presencial, ali ao vivo, ali para comprar. Mudou aí esse diálogo, esse script de venda, esse argumento de venda? Mudou. Não dá para dizer que não mudou, porque eu mesmo tenho presenciado pessoas próximas de mim que estão tendo bastante dificuldade, sabe, Ramon? Assim, a sensação que eu tenho é que chegou aquele momento em que as pessoas de inovação vinham falando, olha, daqui a pouco as pessoas vão ser substituídas por máquina, olha, daqui a pouco os empregos vão mudar, os empregos formais não vão estar mais aí, você vai ter que se reinventar. E a sensação que eu estou tendo é que esse momento chegou, o futuro chegou, sabe? E eu estou vendo realmente as pessoas com dificuldade de se posicionar no mercado. E quando você tem dificuldade de se posicionar no mercado, você tem dificuldade de vender. Não é verdade? Então... Aliás, o que a gente vê muito, né, Patrícia? As pessoas aí, têm um bom produto, têm um bom serviço, têm clientes em potencial, mercado assim, de braços abertos, mas não vende. Isso. Porque nós estamos vivendo um momento da personalização. Então, por mais que você tenha um bom produto, por mais que você tenha um bom serviço, por mais que você tenha uma loja bacana, se você não consegue falar com as pessoas, se você não consegue ouvir o que a pessoa precisa e falar exatamente o que ela precisa, que aí você entra na personalização, tá difícil. As pessoas estão comprando muito mais pelo relacionamento, pela personalização que você faz com ela, do que pelo seu produto, do que pelo seu serviço. As pessoas precisam se sentir importantes, as pessoas precisam sentir que você realmente tem a solução para o problema dela, aí ela compra você. E isso, a gente precisa usar demais a comunicação. A gente precisa realmente usar todas as técnicas de comunicação. E a primeira técnica de comunicação dentro da venda é ouvir. Olha só, então, primeiro assim, saber ouvir, né? É saber ouvir, Ramon. Então, nesse momento de desemprego, que na verdade eu enxergo muito mais como uma dificuldade de enxergar as oportunidades do que desemprego. Eu não acho que está tendo desemprego. Está tendo desemprego formal,
aquele emprego da secretária, aquele emprego do auxiliar de escritório, aquele emprego da recepcionista, talvez, esse emprego está tendo desemprego para isso. Mas trabalho tem bastante disponível. Principalmente se você enxergar o seu posicionamento e começar a trabalhar, a desenvolver um trabalho de acordo com o seu posicionamento. Aí, provavelmente, você começa a vender. E, assim, a grande dificuldade das pessoas é começar a abrir, se abrir para um pensamento disruptivo. Para as pessoas venderem... Quebrar esses paradigmas talvez seja mais difícil, né? Medo de vender, medo de gravar um vídeo, de aparecer aqui numa live, medo, né? Ah, vou viver de venda, não tenho fixo. É isso que você está falando, Patrícia? Exatamente. Como é que ela vai, né? Quando ela pensa, as pessoas que estão vindo de um trabalho formal, de um emprego formal, quando ela pensa em ir para um emprego da maneira que tem hoje em dia, o trabalho da maneira que tem hoje em dia, é exatamente isso que ela pensa. Putz, eu vou ter que gravar vídeo? Eu vou ter que falar em público? Eu vou ter que aprender a escrever? Eu vou ter... Sabe? Então, esse tipo de pensamento cria um bloqueio, cria uma barreira para que a pessoa não avance. E aí ela continua ali no dia a dia dela, porque isso desmotiva, a falta de reforço positivo, a falta dela acreditar na possibilidade dela se reinventar, faz com que ela fique cada vez mais plantada ali dentro do quarto, em casa, mandando currículo, e aí o emprego não vem. Então você escuta, nossa, tá difícil. Então, a dica que eu dou para a pessoa aumentar o faturamento dela, em primeiro lugar, é olha para dentro, em vez de olhar para o mercado. Se olhando para o mercado você não está conseguindo, olha para dentro de você. Faz uma reciclagem com você mesmo. Dá uma oportunidade para você se reciclar. Mas, puxa, Patrícia, eu estudei tanto. Mas, puxa, eu fiz uma faculdade. Mas, puxa, eu me dediquei tanto. Eu sou engenheiro. Eu sou médico. Eu sou advogado. Puxa, eu estudei tanto e agora eu vou ter que mudar? Caraca, vai. Provavelmente. Quem não mudar, corre o risco de ficar o tempo passando e a pessoa parada no tempo, né, Patrícia? Porque a gente está falando de venda aqui, de comunicação de venda, e seja médico, seja advogado, né, seja contador, todos vendem. Quando o médico está atendendo um paciente, ele vendeu essa consulta. Quando o médico está atendendo um paciente, ele tem um tratamento que está disponibilizado ali na clínica para o paciente fazer. Se o médico não tiver um treinamento, se o médico não souber oferecer da maneira correta, ele provavelmente ele não vai vender aquele produto, aquele tratamento para o paciente, né? Então, se você é advogado, você tem que ter técnica de venda, você tem que saber se comunicar da maneira correta para vender para aquele cliente. Porque cada pessoa que senta na frente de um advogado, que pede para fazer uma consulta, ele é um prospect. Quantos advogados sentam com o cliente na frente deles, conversa, fala e perde o cliente, ele vai embora e não fecha a causa com ele? Então, ele tem que saber vender também. O médico tem que saber vender. Se você é médico, se você tem um tratamento disponível, vários tratamentos disponíveis, tratamento para o cotovelo, tratamento para dor de cabeça, enfim. Se você é médico, o paciente senta. Se você atende 40 pacientes e 5 compraram o seu tratamento, tem alguma coisa errada. O médico tem que pensar em taxa de conversão também. Então, é um momento que todas as profissões, todas as pessoas, para aumentar o faturamento, para vender mais, precisam se reciclar. Precisam se entender como pessoa, se reciclar como pessoa, para poder se posicionar, se reposicionar. Não necessariamente mudar a sua profissão. Você falou uma questão aí de quebrar paradigmas, por exemplo, olhar para dentro. Isso serve, por exemplo, para aquela pessoa que tem uma receita aí de família, que fez sucesso na família toda e resolve empreender, por exemplo,
com gastronomia, ou aquela pessoa que tem aquelas habilidades manuais em casa, marcenaria, conserta isso, conserta aquilo, e empreende aí uma prestadora de serviço, meu marido de aluguel, enfim. É isso que o mercado está de olho, é isso que está aberto como oportunidade, Patrícia, também, entre outras? O mercado, ele está tão aberto, Ramon, está tão aberto, que eu te digo que seja o que for que você faz, qualquer coisa que você faça, se você conseguir identificar o seu público que precisa daquilo que você faz, você vai vender. A estratégia que você vai usar para vender é um segundo momento. A primeira coisa é identificar quem precisa daquilo que você sabe fazer. Quem é a pessoa que precisa daquilo que você sabe fazer? Eu conheço uma pessoa que está com um público assim, olha, enorme. Você conhece também? E ela dá dica de coisa de casa, de dona de casa. É a mulher do Olha mercado aqui, só. a Denise. Eu estou falando da Sim, Denise. nosso comandante. A comandante do comandante. Quem manda no comandante? Quem manda no comandante? Verdade, verdade. Olha Então, só, assim, quem. é um nicho maravilhoso, A né? Como Denise organizar casa. dá dica de como limpar pano de chão, como clarear pano de chão. Olha, Ela dá dica é de como mesmo, hein? limpar a Nunca. casa. Ela dá dica de como fazer uma comida bem feita, com amor, de como colocar uma mesa bem posta. Ela dá dica. Então, se eu dissesse para você assim, ó. Uma pessoa que é dona de casa tem algo para viralizar e para escalar e para vender muito na internet. Muitas pessoas iam dizer: minha filha, sai disso, ó. Ninguém quer ser dona de casa mais, não. Muita gente iria falar isso. Verdade. Mas se você entra lá no Instagram da Denise, você vai ver o sucesso que ela faz, só dando dica de dona de casa. E Ah, provavelmente. mas eu acho que tem muita gente, acho que tem muita gente que gostaria de aprender como cuidar da casa assim, Patrícia. Muito, tanto que ela está fazendo um sucesso danado. Mas o que eu quero dizer é Olha que só. se a gente não conhecesse a Denise, talvez a gente achasse que era algo improvável. Será que não? Será que não? Será? Talvez a Será? gente achasse algo Pessoal, improvável. escreve aí no chat aí. Vocês acham que uma consultoria, dicas para arrumar casa, enfim, vale a pena hoje em dia para quem mora sozinho, para quem está recém-casado? Escreve aí. O que você gostaria de aprender, afinal, fazendo na sua casa? Depois a gente segue a esposa do Medeiros, né? É Denise Medeiros Oficial, o Insta dela. Então, assim, eu estou usando o exemplo dela, porque às vezes você sabe fazer um brownie muito bem feito, porque você me perguntou sobre as pessoas, né, que têm coisas de família, que Tem têm aquela coisas. receita de Aquelas coisas. família. Às vezes você sabe fazer. E a questão é: o que. A gente está vivendo uma era, a gente está vivendo um momento que é muito importante você usar o talento, o maior talento que você tem. Por mais que você ache improvável, usar o seu talento para vender. É usando o seu talento, sabe? O talento que você tem. E às vezes você até. Às vezes você até acha assim, tipo, você já tem uma profissão, você já trabalha em alguma coisa, e aí você tem um hobby. Eu costumo dizer, Ramon, que a melhor coisa que você tem para ganhar dinheiro é aquilo que você faz para não ganhar dinheiro. Olha que dica de ouro aí. Então, assim, a melhor coisa, aquilo que você faria por amor, é o que você tem de melhor para fazer ganhando dinheiro. É aquilo que Que você faria por maravilha. amor, que você faz de graça, sabe? Ah, não, isso eu faço de graça porque eu amo fazer. É isso que você tem que cobrar. E isso dá dinheiro. Hoje em É dia, isso que dá então, ó. dinheiro. Exatamente. Então, por exemplo, E dá para personalizar. eu amo treinar as pessoas. Eu adoro treinar as pessoas. Eu adoro ir para uma clínica médica e fazer treinamento com os médicos, fazer treinamento com a equipe. E 2, 3, 5 dias depois o pessoal me manda a mensagem falando que já mudou o faturamento. Então, assim, e eu te confesso que eu fiz isso, eu treinei pessoas durante muito tempo sem saber que estava treinando pessoas e não cobrava por isso.
Olha só, você fez isso, Patrícia? Eu não acredito. Sério? Muito tempo. Dá Revelação, gente, revelação aqui. Patrícia disse que já fez por amor. Ela continuou fazendo por amor, só que agora ela ganha continuo muito bem fazendo para por isso, né, amor, só Patrícia? que eu entendi que isso é o que realmente eu deveria fazer e cobrar por isso. Eu já fui empresária. Aliás, hoje, E na época que eu era empresária, o que eu mais fazia hoje, né, eu percebo, depois de ter feito tanta reciclagem, de ter investido tanto em autoconhecimento, né, estudar psicologia, hoje estou me formando em psicóloga. Hoje eu percebo que o que eu mais fazia na época que eu era empresária era treinar pessoas. Era o que eu mais fazia. Exatamente. Enfim, Patrícia, hoje também começa uma jornada aí na sua vida profissional, mais uma, né, entre tantas aí que você tem, que hoje começa uma turma do Viver de Palestra, não é isso? Começa a turma do Viver de Palestra. Começa hoje, né? Começa hoje, não é Começa isso? hoje. Começa hoje. E a Patrícia, bom, já estudei com a Patrícia, enfim, e eu lembro que a Patrícia falava muito: faça, tenha coragem, acredite, melhore, se aperfeiçoe. Estudar também é uma das dicas, né, Patrícia? Fala um pouco sobre isso. Poxa, faço alguma coisa por amor, quero ganhar dinheiro com isso, mas eu preciso me especializar, né? Sim. É porque a gente não pode parar de estudar nunca, né, Ramon? A gente não pode parar de estudar jamais. O que você sabe hoje, a probabilidade de ficar obsoleto daqui a um mês é muito grande. Então, a gente não pode parar de estudar, a gente tem que estar o tempo inteiro se reciclando. Hoje a gente tem muita coisa gratuita na internet. Então, o próprio Viver de Palestras é uma semana gratuita. E no Viver de Palestras, você aprende técnicas para escrever, para montar sua palestra. Você aprende muito técnica de como desenvolver um diálogo com as pessoas da sua equipe, com o seu patrão, com a sua família. Então, o Viver de Palestras é um treinamento que é online, é gratuito. E vale muito a pena o conteúdo dele, porque você vai sim aprender a viver, vai sim aprender as técnicas para ser um palestrante profissional. E quando você aprende as técnicas para ser um palestrante profissional, você também aprende como se comunicar melhor com as pessoas, Exatamente. como você estruturar a sua mensagem. Geralmente a gente sabe muitas coisas, mas elas ficam num diálogo interno, elas ficam dentro da nossa cabeça. De uma forma que para você tirar daqui e colocar aqui é difícil. E a estrutura que Exatamente. você aprende no Viver de Palestra te ajuda a organizar esse pensamento, estruturar para que quando você se comunique, para que quando você fale, as pessoas consigam de verdade. A Denise acabou de entrar, acabei de falar dela, ela entrou. Ô, Denise, seja bem-vinda! Você consegue estruturar e verbalizar de uma forma organizada, estruturada aquilo que estava dentro da sua cabeça, completamente desestruturado, desorganizado. Você já teve essa E sensação? não é. Nossa, as Sim, coisas estão aqui na claro. minha cabeça, mas eu não consigo passar para as pessoas, sabe? Sim. Aliás, ó, não é só para palestrante, né, como a gente, é para profissional liberal, médico, advogado, Sim. é para professor, é para todo mundo que precisa se comunicar bem, vender uma ideia, um projeto, Sim. precisa organizar ali, né, um roteiro, como falar, como a Patrícia falou aí, como chegar, como abordar, né, Patrícia? Até para conquistar o amor hoje em dia, você precisa ter um, né, se preparar, não é chegar de. Não é isso aí? Ó. Certeza. E agora eu quero te chamar a atenção para uma coisa que é interessante. As pessoas hoje conseguem capacitação e todo mundo fala que é grátis. Agora, olhando pelo lado da venda, olhando pelo lado do vendedor, porque essa live aqui eu quero que as pessoas que estejam assistindo possam pegar dicas, possam pegar ensinamentos para mudar o seu mindset mesmo. Então, perceba que essa semana ela não é grátis. A moeda hoje que tem na internet é a moeda digital, é o like, Sim. é a inscrição. Então, quando você faz uma inscrição numa semana gratuita, você está pagando, porque você está deixando seu contato. Então, Exatamente. eu estou falando isso para você olhar pelo lado de consumidor da semana grátis.
e também pelo lado de vendedor. Então, quando você olha pelo lado de vendedor, você percebe que as semanas grátis na internet, o conteúdo grátis que tem hoje na internet, ele não é totalmente grátis. Você paga porque você deixa o seu contato. Você tem que se inscrever para participar. Você tem que entrar num grupo para consumir um conteúdo gratuito. Então, quando... Essa é a moeda digital, é a moeda da internet. É o seu contato. Daí vem o que eu falei lá no começo. Tudo precisa ser pensado na personalização, no problema do nicho do seu cliente. Porque as pessoas hoje estão pagando com a atenção delas, com o contato delas. Então, elas querem ser vistas e você precisa, para vender, precisa pensar em humanização e personalização. Excelente dica. Pessoal, daqui a pouco a live vai acabar, porque como eu prometi no início, é uma live objetiva, papum, para o pessoal que está no almoço, nessa faixa de 11h11, né? 11h11 porque numerologistas já disseram, numerólogos já disseram que gera conectividade e a gente está conectado aqui. Então, quer deixar uma pergunta agora para a Patrícia aí? Vamos selecionar alguma pergunta. Aproveita essa menina que sabe tudo de venda, vende tudo, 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 né, que você dá palestra, treinamento em empresa. Patrícia, treinamento em empresa, você tem atendido grandes empresas aí. A necessidade de personalizar esse atendimento da venda é igual aqui para quem é profissional liberal? Assim, o atendimento, essa personalização, essa atenção a cada um cliente? É porque quando a gente fala de vendas, quando a gente fala de negócios, a gente está falando de pessoas. Não existe empresa, não existe negócio, não existe venda se não for entre pessoas. E tudo que é entre pessoas precisa de um olhar realmente da comunicação, né? Precisa olhar da forma personalizada. Então, seja uma empresa grande, seja uma empresa pequena, seja eu dou treinamento para clínicas, para médicos, dentistas, psicólogos, meu foco, meu nicho é treinar profissionais da área da saúde. Então, de 40 médicos, de 100 médicos, de 4 médicos, de 3 médicos que são sócios da clínica e tem 4 secretárias. Então, não importa o tamanho da empresa, não importa o tamanho do trabalho, o que importa é você conseguir fazer as pessoas se conectarem com o objetivo maior daquela empresa. A partir do momento que ela entende os objetivos dela de vida, entende os sonhos dela de vida, entende os valores dela de vida, e ela se conecta com os valores, os objetivos dessa empresa, aí ela consegue sim pegar técnicas de venda e usar isso no dia a dia de uma forma como se ela estivesse fazendo para ela. Esses são os 3 pilares que eu uso para fazer os treinamentos dentro das empresas da área da saúde. O primeiro pilar é o desenvolvimento pessoal. É o que aquele funcionário quer da vida dele, por que ele está ali, quais são os sonhos dele de vida, a curto, médio e longo prazo, que as pessoas, na grande maioria das vezes, não pensam. A grande maioria das vezes, surgiu uma oportunidade numa clínica, eu vou lá trabalhar porque eu estou precisando. E, às vezes, os meus objetivos não estão claros para mim e eu não consigo me identificar dentro daquele ambiente de trabalho. Então, a primeira coisa que eu faço é fazer as pessoas entenderem aonde elas estão no planeta Terra naquele momento, quais são os sonhos delas. O segundo pilar é mostrar para essas pessoas os interesses, os valores, os objetivos daquela empresa e conectar os objetivos daquela empresa com os objetivos dela. Aí, essa pessoa, ela vai querer, a partir daí, aprender todas as técnicas para matar e morrer por essa empresa. Porque ela passa a entender que os sonhos e os objetivos daquela instituição fazem parte também dos sonhos e dos objetivos da vida dela. E aí tudo passa a funcionar de uma forma, como uma verdadeira engrenagem. Uma rodinha encaixada na outra. E aí o terceiro pilar, eu ensino técnicas mesmo de venda, de abordagem, de comunicação, como mostrar para o cliente que ele precisa do que você tem, e por aí afora.
Sensacional. Patrícia, muito obrigado por você conseguir aí um espaço na sua agenda, participar com a gente de uma live, né, dando dicas de ouro para quem quer vender, para quem quer aperfeiçoar o seu trabalho de venda, relacionamento com os clientes. Muito obrigado de coração a todo mundo. Aí não dá para falar o nome de todo mundo, ó. Caio, Priscila Passos, João Danilo, José Zago, nosso amigo, Noêmia Alves, palestrante, nossa colega. A Denise, Denise, eu quero convidar a Denise para uma live em breve aí, tá, Denise? Obrigado por você ter vindo Eu aí. Todo recomendo. mundo recomenda isso aí. Ó, tem muita gente aqui, muito obrigado. Valéria Viana tem uma live hoje sensacional, hein? A Valéria Viana, quem é Valéria? Escreve para aí quem é seu convidado hoje, Valéria, enquanto a gente está despedindo aqui na 1111, faixa 1111. Patrícia, de coração, muito Ramon, eu obrigado. posso responder aqui a pergunta aqui do Tem Cabreira? uma pergunta. Ele está perguntando como fazer para comunicar que faz palestra. Ele Isso aí, boa, boa. botou, eu não sei o que é hoje. Ele botou assim, Patrícia, como fazer para comunicar que faz palestra para hoje? Eu não sei o que é hoje, mas para Como que a gente você, comunica que faz palestra, Patrícia? para você comunicar que faz palestra, a primeira coisa que você precisa fazer a partir do zero é você começar a falar que você é um palestrante. Isso é o básico, né? Então, você falar para todas as pessoas que você é um palestrante, colocar na sua rede social que você é um palestrante. E aí, você pode fazer, se você aqui, não sei se o hoje que você colocou foi empresário, mas se for os empresários, uma dica legal que eu te dou é você usar o efeito caracol. Não sei se você já ouviu falar do efeito caracol. Opa, ensina pra gente aí. Pega aonde você mora, o bairro que você mora, pega associação de bairro, comunidade. Você começa a mapear Igreja, por aí vai. próximo a você, quem está do seu ladinho, quem é a empresa que está na frente. Você mora do lado da sua casa, tem um prédio comercial. Quantas empresas tem naquele prédio comercial do lado da sua casa? Um monte. Então, você começa a mapear e começa a fazer uma abordagem para as pessoas que estão próximas de você. E aí você entra em contato com aquela empresa. Sabe aquele painel que fica na recepção? Aonde tem? Então, você vai lá naquele painel, Andar por andar ali. andar por andar, vai lá naquele painel, olha lá, empresa tal, empresa tal, empresa tal. Pega o contato da empresa tal e começa a ligar para o RH. Olá, tudo bem? Eu sou Patrícia Fonseca. Eu sou palestrante, treinadora, trabalho treinando profissionais da área da saúde e gostaria de saber quem é a pessoa da sua empresa que eu posso mandar uma proposta da minha palestra. Ah, nós não estamos contratando, nós estamos lá, que legal. Você vai ouvir vários tipos de coisa. E aí, o efeito caracol, você vai abrangendo essa área. Você vai abrangendo. Agora, você precisa entrar em ação. Tem que fazer. Eu garanto para você, se você começar a fazer isso, se você começar a usar o efeito caracol, começar a entrar em contato de verdade, falar, se comunicar com as pessoas. Eu duvido você não vender uma palestra. Duvido. Show. Desafio Tem que você a ligar. vender uma palestra. Tem que Tem que ligar, tem que usar uma conversar. estratégia e tem que entrar em ação. Sensacional. Patrícia, muito obrigado por essa aula sensacional, nessa estreia nossa aqui, né, da faixa 1111. Obrigado de coração e externo aqui publicamente minha admiração, meu respeito por você, como aluno, como admirador, como seguidor aí do Instagram, por toda a generosidade que você tem de dar aula e ensinar para gente tudo que você sabe. Muito obrigado. Obrigada, para mim é uma honra. Você sabe que é uma honra, um prazer. Eu amo estar com vocês, amo os alunos do negócio de palestra, amo os alunos da mentoria do Master Speaker. Eu adoro o que eu faço, adoro a troca que eu tenho com vocês, aprendo muito com vocês. Então, pessoal, pode me chamar para live. A gente só tem que ajustar aí o horário. Eu confesso que a minha agenda Horário. é bastante apertada, não tenha dúvida. Mas a gente consegue arrumar e consegue dar um jeito. Eu sou muito grata pela sua generosidade comigo, viu, Ramon?
Eu que te agradeço. Olha, pessoal, quem está assistindo agora, faz um print, marca a gente no Stories aí, o Ramon Barros, Patrícia Fonseca Oficial, e pergunta a Patrícia aí no direct, como ela disse, né? Ela vai atender todo mundo, ela atende realmente, sobre o viver de palestra. Não perde essa oportunidade, não, pessoal. É de graça, é uma semana imersão total, e a Patrícia é uma dos nomes consagrados que está ensinando a gente ali sobre o comando aí do Roberto Chinachic e Arthur Chinachic. Patrícia, beijão para você, muito obrigado, fica muito com obrigada, Deus. Obrigada, Ramon. Muito obrigada, pessoal, por ter ficado aqui com a gente. Quem quiser pode me chamar lá no direct. Tchau, pessoal. Até breve. Segunda-feira que vem, Carlos Cabreira aqui na faixa 1111, falando sobre linguagem corporal. Eu te aguardo aqui. Entra lá no Ramon, no Instagram, não está gravado no meu, está gravado no do Ramon, que no começo dessa live tem dicas preciosas. Isso aí, e vai passando para os amigos aí. Tchau, pessoal, bom almoço para todo mundo. Tchau.